Às 14 horas e 14 minutos do dia 10 de maio de 2021, havendo o número regimental, conforme edital publicado em 6 de maio de 2021, declaro abertos os trabalhos da segunda audiência pública da Comissão de Saúde com o tema Enfrentamento de Doenças Raras no Estado do Rio de Janeiro. Durante a audiência, eu vou nominar todas as autoridades presentes. Quero, nesse primeiro momento, não só saudar a presença de todos, agradecer de um modo especial à Secretaria de Estado de Saúde, ao nosso querido secretário Bruno Dauari, secretário estadual de Direitos Humanos e Assistência Social, e vou passar a palavra à deputada Rosane Félix. A deputada Rosane Félix acionou a Comissão de Saúde para tratar do tema, né? E é preciso que se diga que a Comissão de Saúde já vinha também tendo algumas reuniões para tratar exatamente da questão das doenças raras e do acompanhamento médico e do apoio, né, que é necessário aos pacientes. Então, eu quero apenas, mais uma vez, saudar e agradecer a presença de todos. A nossa audiência vai terminar às 16 horas. Quero registrar também a presença do deputado Daniel Leblon e passo então a palavra à deputada Rosane Félix para suas considerações iniciais. Muito boa tarde a todos. Eu gostaria de cumprimentar a todos vocês, todas e todos, presentes nessa tão importante audiência pública. Cumprimento a nossa querida presidente da Comissão de Saúde, Vossa Excelência, deputada Marta Rocha. Deputada Marta Rocha é uma das parlamentares mais atuantes dessa casa. E desde já gostaria de agradecê-la, né? Por atender tão rapidamente o nosso pedido. Gostaria também de cumprimentar o querido amigo secretário, deputado Bruno Dauari, uma pessoa também que tem já realizado um trabalho maravilhoso na Secretaria de Assistência Social, e eu sei que ele vai fazer muito mais, né? Já tem feito muita coisa, vai continuar fazendo. É uma honra estar também com ele. Cumprimento meu amigo, deputado Daniel Librelon, né? Estamos juntos também nesse lindo projeto. Gente, como presidente da Comissão dos Direitos da Criança, Adolescente e Idoso, e também como membro da Comissão da Pessoa com Deficiência, a qual me tornei, inclusive, esse ano. Primeiro, é um prazer estar aqui, e eu também não poderia me eximir da discussão desse assunto tão relevante, né? E eu lembro, deputada Marta Rocha, que em 2018 eu conheci a Ângela. A Ângela, inclusive, está aqui conosco, né? A Ângela, ela é mãe de uma adolescente com síndrome de Wolff-Rischhorn. Eu acho que é mais Rischhorn, né? Se eu falei errado, depois a Ângela vai me corrigir. E ela é a representante dessa síndrome no Rio. Então, a Ângela me fez um convite para que eu participasse de uma caminhada de conscientização da síndrome. Naquele momento, isso foi em 2018, eu ainda estava indecisa sobre minha possível candidatura, né, ao parlamento, mas como pessoa pública, devido à minha profissão do rádio, eu participei. E realmente me impactou muito. Nesse mesmo ano, já em minha campanha eleitoral, eu encontrei um jovem rapaz no calçadão ali do município de Duque de Caxias que me contou a sua história, que também me impactou muito. Eu vou pedir para a minha produção, não sei se vocês conseguem, produção, colocar a foto para que vocês consigam visualizar, né? Está colocando? Ok. Se você conseguir dar um zoom, por favor, eu não sei se elas vão conseguir isso. Dá o um máximo de zoom no bracinho dele, por favor. Isso, dá uma subidinha. Enfim, vocês estão vendo aí o bracinho dele como estava, né? Eu encontrei esse rapaz no calçadão. E após a eleição, nós tivemos contato com ele, e depois, infelizmente, não conseguimos mais encontrá-lo, né? E a gente, inclusive, talvez se alguém esteja assistindo essa audiência pública e o conhece, eu gostaria muito de encontrá-lo mais uma vez. E
meu primeiro mandato, deputado Bruno Dauaire, eu trabalhei muito na estruturação de várias políticas públicas, estruturando o nosso mandato, porém sem esquecer dessa pauta sobre doenças raras. Inclusive, naquele ano de 2019, eu não me envolvi em nenhuma caminhada, porque eu não queria simplesmente aparecer na foto, né, de uma causa tão justa, sem apresentar nenhum tipo de política pública, né, que de fato fosse efetiva. É claro que eu reconheço a importância de dar visibilidade ao tema, né, mas como parlamentar, eu me sinto na obrigação de apresentar algo que seja mais impactante, algo que de alguma forma possa oferecer um pouco mais de dignidade e atenção a essas pessoas tão especiais. No segundo ano, quando achei que seria a oportunidade de discutirmos essa pauta tão relevante, infelizmente fomos surpreendidos pela Covid, né? E o nosso gabinete começou a trabalhar muito em prol disso. E o tempo também que poderíamos estar discutindo causas como essa, nós tivemos que parar para nos debruçarmos naquela roubalheira toda que estava acontecendo na Secretaria de Saúde, no afastamento do ex-governador, enfim. Deixa eu até aproveitar aqui para ressaltar que essa comissão, a Comissão da Saúde, que tem como presidente a deputada Marta Rocha, foi uma das principais responsáveis pela fiscalização da Secretaria de Saúde na época. Eu ainda não tinha tido a oportunidade de parabenizá-la, né, em público, mas a deputada Marta Rocha, juntamente com a Comissão de Saúde, realmente fez um trabalho extraordinário e a gente, como dizia a mamãe, a gente cortou o mal pela raiz, né? Também aproveito, deputada, para agradecê-la, né, porque quando conversei com a deputada Marta Rocha, que eu e o deputado Daniel Librelon queríamos abrir uma frente parlamentar sobre doenças raras, ela não se opôs, muito pelo contrário, muito sabiamente, ela sugeriu que fosse feita essa audiência pública anteriormente à criação dessa frente. Então, eu lhe agradeço de coração. E eu fico pensando, gente, se o nosso sistema, né, de saúde tem dificuldades em cuidar de doenças que são consideradas comuns, eu fico imaginando a situação de pessoas com doenças raras, ainda mais no tempo de pandemia. E eu gostaria de deixar uma palavra aqui a vocês, queridos pacientes, você que é portador de doenças raras, familiares, profissionais presentes. Nós não estamos aqui simplesmente para cumprirmos um protocolo ou simplesmente gastarmos o tempo precioso de vocês fazendo essa audiência pública, não. Estamos aqui para fazer um trabalho de verdade. Nós queremos conscientizar, né, as pessoas sobre a importância dessa pauta. E até porque nós temos a consciência que precisamos lutar por políticas públicas e que precisamos, sim, dar notoriedade a esse tema tão relevante também, tão humanitário. Embora o Estado seja limitado para atuar nesse tema, porque a gente sabe que essa pauta compete muito ao governo federal, né? Ainda assim, creio que a partir dessa audiência pública nós poderemos contar com o nosso Estado, com o governo do Estado, com a Secretaria de Saúde, especial com a Secretaria de Assistência Social, através do nosso nobre secretário Bruno Dauaire, que desde o começo de sua trajetória como parlamentar, gente, ele sempre foi um defensor dessa causa. Não é agora, porque ele está como secretário ali na Secretaria de Assistência Social, não. Ele sempre lutou por essa causa, né? E eu termino dizendo que, por coincidência, ontem foi o Dia das Mães. E eu aproveito aqui para dar um destaque para essas guerreiras, né, que estão assistindo a gente, que também estão participando, como a Ângela, que é a mãe de uma adolescente que tem uma doença rara. Parabéns a vocês, né, porque na maioria dos casos, onde é diagnosticado algum tipo de doença rara, os pais metem o pé. E a responsabilidade fica normalmente com as mulheres, fica normalmente com a mãe, e que em sua maioria acabam lutando sozinhas. Aqui no estado do Rio de Janeiro, nós temos mais de 1 milhão de pessoas, né, que foram diagnosticadas com algum tipo de doença rara.
E apenas 5% dessas enfermidades podem ser tratadas de acordo aí com a estimativa apresentada pelo médico João Gabriel. Então, após a análise da pesquisa internacional lá do IMS mesmo, né? Fora aqueles que são portadores, né? Que nem sabe, de repente, o que tem. Tem gente que é portador da doença rara, mas eles não sabem exatamente que aquilo ali é uma doença rara. Então, o que nós vemos são famílias que, além de enfrentarem o sofrimento de lidar com uma criança com essa doença rara, se endividam como consequência da perda de renda, né? O aumento de gastos, a perda de renda, às vezes, por indisponibilidade para trabalhar e aumento dos gastos mesmo pelos custos que são elevados no transporte, né? Às vezes, tem uma necessidade de contratação de cuidadores para a criança doente ou para as demais crianças da família, enfim. Não surpreende o achado de que a principal carga recaia sobre as mães. E eu espero que todos os desdobramentos dessa audiência pública sirvam, pelo menos, para amenizar essa luta de vocês. Na verdade, eu encerro dizendo que eu vim aqui ouvi-los, né? Essa audiência é justamente para dar voz a vocês. Então, eu quero, mais uma vez, agradecer à Comissão de Saúde, agradecer todos os participantes, e eu estou muito otimista que, de alguma forma, esta casa estará ajudando vocês, participantes, familiares, e você também, que é paciente, você que também tem a síndrome de doença, perdão, que tem algum tipo de síndrome ou uma doença rara. Muito obrigada, deputada. Agradecendo a deputada Rosane Félix, eu passo então a palavra à doutora Fernanda Fialho, que nesse ato representa a Secretaria Estadual de Saúde. Em seguida, o secretário Bruno Dauari. Já está conosco também o deputado Rubens Bontempo. Boa tarde a todos e todas. Boa tarde, deputada Marta Rocha. Cumprimento. Oi, perdão, interrompi alguém? Pode continuar, doutora. Obrigada, deputada. Cumprimentando a senhora, cumprimento os demais parlamentares, os colegas das doenças raras. Deputada, eu consigo compartilhar minha tela, porque eu organizei uma breve apresentação para ficar mais didático. Consigo compartilhar? Consegue. Eu quero pedir a TV Alerj para providenciar. Só um minuto, por favor. Carla. Já foi. Já foi? Está visualizando, deputada? Está, sim. Bom, políticas públicas para doenças raras. E aí, deputada, a gente tem que fazer uma meia-culpa, porque, na verdade, a gente está partindo do zero. Acho que a gente já teve oportunidade de estar presencialmente numa audiência há um tempo atrás e falar sobre isso. A gente, infelizmente, andou mais devagar do que gostaria, por todos os problemas que a deputada Rosane Félix, inclusive, já enumerou, e muitas trocas de gestão e a pandemia. Mas eu quero dizer que a gente vem fazendo pequenos avanços numa política que, na verdade, não existia originalmente, né? E aí, só um breve cenário que os senhores conhecem melhor do que eu, a Lei 8080, que regulamenta as ações e serviços do SUS, que utiliza a epidemiologia para o estabelecimento de prioridades e alocação de recursos, e talvez esse seja o primeiro e histórico entrave na construção de uma política para doenças raras. Os gestores acabam tomando as decisões com base, né, nas doenças mais prevalentes, nas doenças de menor custo, e por isso os raros foram ficando esquecidos ao longo de muitos anos. Eu tenho que contar um pouco da história e aproveitar que o deputado Bruno, secretário do Desenvolvimento Social, está presente na reunião, e dizer que o meu primeiro contato e o que sensibilizou a toda a gestão da secretaria foi a representação da Secretaria de Saúde no Comitê de Doenças Raras, que é um comitê
da Secretaria de Desenvolvimento Social e Direitos Humanos. É, foi com essa representação no comitê que a gente se aproximou das associações de pacientes e passou a enxergar a necessidade de construir, de fato, a política estadual de saúde voltada para os raros. É, a portaria 199 de 2014 do Ministério da Saúde detalha bem quais são os objetivos da Política Nacional de Atenção Integral às Pessoas com Doenças Raras. Não vou ficar lendo aqui para não tomar o tempo dos senhores. Quero contar para vocês, então, um pouco sobre isso. A Secretaria de Estado, então, vem trabalhando desde o início da gestão desse quadriênio, que foi lá com o doutor Edmar, em 2018, até hoje, na construção da linha de cuidado. Vou falar um pouco para vocês do que a gente tem de panorama atual e qual é o nosso plano de ação. É, atualmente, a gente conta com apenas um centro habilitado pelo Ministério da Saúde no estado do Rio de Janeiro, que é o Instituto Fernandes Figueira, da Fiocruz. É, isso por si só já denota uma fragilidade na nossa rede no que diz respeito a um centro habilitado, porque o Fernandes Figueira só atende criança, só atende população pediátrica, e a gente sabe que as doenças raras não se restringem às crianças. E ainda assim, o Fernandes Figueira não dá conta de todas as doenças raras. As doenças raras, para quem não conhece, é dividida essencialmente em dois eixos, que são os eixos das doenças genéticas e os eixos das doenças não genéticas. E o Fernandes Figueira só dá conta do eixo genético para a criança. Então, a gente só tem um centro habilitado no estado do Rio de Janeiro atualmente que cuida de doença rara. A gente tem 13 outras unidades com atendimento especializado em genética médica pelo SUS. Esse foi um levantamento feito durante essa gestão da secretaria. A gente levantou um panorama, inclusive, por regiões, onde tinha centro especializado em atendimento em genética, que corresponde a 80% dos casos das doenças raras. Numa portaria ministerial de 2015, a portaria define quantos geneticistas, né, a gente deveria ter por habitante. No estado do Rio de Janeiro, a gente tem pelo menos 20 para cada 1 milhão e 600 mil habitantes, ou seja, a dificuldade e a fragilidade hoje existente na rede não é por falta de serviço nem por falta de médico. E aqui eu queria mostrar para vocês, por exemplo, isso é uma tabela, uma foto de uma tabela do CISREG, que é hoje quem regula os centros de genética, a ociosidade de vagas e vagas disponíveis para semana que vem, se forem devidamente cadastradas. Estou falando especificamente de genética porque é um levantamento mais fácil de fazer, uma especialidade mais fácil da gente mapear e que corresponde a 80% das patologias raras. Então, enxergando que não é por falta de médico nem de serviço especializado, a gente pensou pela Secretaria de Saúde, muito discutindo também com as associações de pacientes, que hoje está na Secretaria de Direitos Humanos, qual é a nossa ideia de construção de linha de cuidado. A primeira dificuldade que a gente enxerga, e por demanda dos próprios pacientes, começa no diagnóstico. O diagnóstico, de uma forma geral, é sempre atrasado, porque a gente não tem a suspeita clínica precoce. Na nossa formação médica, a gente é treinado para pensar primeiro no que é mais comum. Então, de uma certa forma, a gente não tem o olhar voltado para a possibilidade de uma doença rara. Então, para que a gente tenha maior sensibilidade, maior capacidade de diagnosticar, né, inicialmente as crianças, a gente já tem um curso pronto de capacitação para atenção primária, para construção dessa capacitação mesmo, diagnóstico precoce na atenção primária. O módulo do curso já está pronto, a gente tinha ideia de fazer presencialmente, a gente pretende ainda para esse ano fazer virtualmente para as unidades de atenção primária, sinalizando quais são os sinais precoces, quais são as perspectivas, quais são os sinais clínicos que a gente pode suspeitar de doença rara. E aí, uma vez que o raro passa por essa etapa, a gente esbarra num outro grande gargalo, que é o recurso diagnóstico. Para as doenças raras não genéticas, a gente ainda tem recursos disponíveis no SUS com mais facilidade, mas para a doença rara genética a gente não tem. Hoje a gente só tem praticamente, com alguma facilidade, o cariótipo, que definitivamente não diagnostica da maneira devida as doenças raras.
Então, a gente tem no planejamento da Secretaria de Saúde a destinação de recurso financeiro para a construção de um laboratório de genética. Essa foi uma pauta que foi sendo adiada e eu, infelizmente, não tenho como dizer para os senhores qual vai ser a decisão estratégica da gestão nesse momento. Se vai ser a construção de um laboratório próprio, se vai ser um chamamento público para laboratórios privados, se vai ser a utilização de laboratórios que a gente já tem. Mas a gente entendeu, né, discutindo internamente, que o diagnóstico genético é um grande gargalo para o início da linha de cuidado dos pacientes raros. Uma vez que a gente consiga construir um laboratório, eu estou falando exatamente da linha, né, pensando no caminho que o paciente percorre durante o seu cuidado. A gente fala dos centros de referência. Como eu falei inicialmente, hoje o único centro de referência habilitado pelo Ministério da Saúde no estado do Rio de Janeiro é o Fernandes Figueira. E como os senhores sabem, a habilitação significa recurso, disponibilização de recurso ministerial para que a gente tenha verba suficiente e que ajude no atendimento. Embora a gente só tenha o Fernandes Figueira como habilitado, a gente tem outros centros que a gente sabe que atendem. O Pedro Ernesto é um deles, o Gafre é um deles, os hospitais universitários, de uma maneira geral, estão muito envolvidos, até as universidades particulares, e nesse levantamento que a gente fez, a gente identificou quais são esses centros, como é feito o acesso, e hoje a gente vem junto à SAECA, que é a Superintendência de Avaliação e Controle da Secretaria Estadual de Saúde, caminhando na tentativa de abrir os pleitos para habilitação junto ao Ministério, para que esses centros possam ser qualificados e receber recurso para ampliar o seu atendimento. Então, isso é um outro passo. O outro passo, que é um passo importante, que a Secretaria Estadual entende como estratégico, que já vem em conversa, é trazer a regulação das doenças raras, dos casos dos raros, para dentro do sistema estadual de regulação, principalmente da REUNE. Como os senhores sabem, hoje a gente tem a regulação pelo SISREG, que é um sistema que regula normalmente os ambulatórios, e a gente tem a regulação pela REUNE, que é considerada para regular o que é estratégico, o que é de alto custo. Hoje, não existe uma política de regulação voltada para os raros. Se eu tenho, por exemplo, um paciente com doença rara, posso mencionar um paciente com osteogênese imperfeita, por exemplo. É um paciente que tem fraturas frequentes. Se ele precisa de uma internação ortopédica, de um atendimento ortopédico, de uma fratura cirúrgica, ele entra na fila da regulação como um paciente ortopédico qualquer. E isso, pela própria política, pela diretriz do Ministério da Saúde para a diretriz de cuidado das pessoas com doenças raras, isso está inadequado. Esse paciente deveria poder percorrer um outro caminho, uma atenção diferenciada. Mas para que isso aconteça, é importante que a gente entenda que a regulação dos recursos para os raros é estratégica. E é importante que, então, venha para o nível estadual de regulação. Mas isso é uma conversa grande que a gente já teve muito diálogo. Algumas coisas a gente conseguiu de início já trazer para a gente, por exemplo, com a incorporação da medicação para miotrofia espinhal. A gente conseguiu trazer a regulação para essa patologia específica, para o sistema estadual de regulação, mas a gente ainda vem numa conversa longa, porque depende de uma articulação enorme para trazer a regulação de outras patologias que envolvem os raros, de outros ambulatórios e de outros serviços para o sistema estadual de regulação. Dessa forma, a gente acredita que consegue assegurar um cuidado na atenção secundária, quando demandar internação, quando demandar cirurgia, os pacientes de fato precisam de uma atenção diferenciada, a urgência para eles é outra, a estrutura da unidade de saúde, eventualmente, que vai recebê-los, precisa ser outra. Então, eles precisam seguir um caminho diferente. E a inserção na rede de reabilitação. A outra representante da Secretaria Estadual de Saúde no Comitê das Doenças Raras é justamente a Maria Gisele, que é responsável pela rede de reabilitação na Secretaria Estadual de Saúde, que vem trabalhando junto comigo na construção dessa linha de cuidado. Eu queria disponibilizar meu e-mail e dizer, deputada Rosane, que a senhora falou de não ter tratamento, né? 5% apenas tem tratamento. De fato, não tem tratamento, mas o que não significa que não tenha cuidado. E a gente precisa definitivamente ficar implicado e envolvido no cuidado para as pessoas com doenças raras. E aí eu quero aproveitar a oportunidade e pedir ajuda e apoio da Alerj, dessa casa legislativa. A gente tem uma dificuldade enorme, por exemplo, em fazer um censo, em um levantamento
de quantos pacientes com doenças raras a gente tem hoje no estado do Rio de Janeiro. A gente precisa de apoio não só para a saúde, talvez o deputado Bruno possa falar um pouco mais disso, a gente precisa assegurar direitos para essas pessoas. Não adianta falar apenas do cuidado em saúde, a gente precisa falar de muitas outras coisas. Então, eu quero pedir apoio, me colocar à disposição, quero participar dessa frente, porque é uma pauta da saúde, mas não é só da saúde. A gente precisa da ajuda de todo mundo, porque, de fato, a gente está construindo uma política do zero. Doutora Fernanda, obrigada. Sim. Pela sua manifestação. Eu queria, Bruno, fazer uma ponderação um pouco na linha do que a doutora Fernanda colocou, que, curiosamente, eu recebi essa semana uma policial civil que tem um filho que tem exatamente, vou pegar aqui, uma síndrome rara, que é a duplicação do cromossoma 17. Em razão disso, ele não fala, não ouve e tem que tomar um leite específico, né? Porque ele tem alergia à proteína do leite, e ele tem que tomar um leite específico que importa num custo individual de cada lata no valor de R$ 160,00. E segundo a mãe, esse menino vai precisar durante um mês de 8 latas de um leite que custa R$ 160. Ela me procurou e inclusive eu até acionei a Comissão de Direitos do Consumidor, porque há um plano de saúde, a policial tem plano de saúde, a criança também, mas como é de regra, esse plano não está acompanhando, né? Não está dando à criança aquilo que ela precisa. Então, eu vejo duas questões aí. Primeiro, não só o diagnóstico, e eu entendo que a doutora Fernanda está colocando a dificuldade do diagnóstico. Num segundo momento, uma vez feito o diagnóstico, a continuidade do tratamento, né? Acho que também passa pela dificuldade até da própria família identificar que o seu filho tem essa síndrome. A doutora Fernanda colocou aí a diferença, mais fácil de ser monitorado quando essa doença é uma doença genética, mas o segundo momento é que eu vejo com muita preocupação, eu queria lhe ouvir nesse sentido, que é a manutenção do tratamento dessas crianças, dessas pessoas, seja através, né, do apoio de medicamentos. E aí eu queria entender, porque eu até tentei um contato com a Secretaria de Saúde, e aí fica na dependência, encaminhei para a Defensoria Pública, aí a família já tinha advogado, já tinha ação. E no final, eu quero registrar aqui que eu me senti impotente. Então, eu fico imaginando os familiares, os pais, as mães, o quanto impotentes estão diante dessa situação. Então, eu queria assim, pedir a Vossa Excelência para também nos ajudar a direcionar esses casos, né? Qual, se há dentro do governo do Estado uma porta de acompanhamento desses casos, né? Como a gente pode ajudar a minimizar as dores dos familiares, via de regra, dessas crianças portadoras de síndromes raras. Obrigada, uma alegria lhe ver aqui, viu, deputado? Sempre deputado Bruno Dallaglio. Bom, deputada Marta Rocha, estava com saudade de ser presidido por Vossa Excelência nas nossas outroras reuniões da Comissão de Segurança Pública, né? Então, quero primeiro cumprimentar a Vossa Excelência e dizer que é um prazer muito grande poder hoje participar, para mim, de um fato histórico, porque quando a gente iniciou essa luta, né? Eu não sei se a Ana está aí presente, mas foi através da narcolepsia, ainda como deputado estadual,
né? E eu fiquei muito impressionado, deputada Marta Rocha, e quero aqui já cumprimentar a deputada Rosane Félix, que também tem sido uma guerreira nessa publicidade dessa pauta, que às vezes é tão esquecida, né? E a gente começa, deputada Marta Rocha, e eu fiquei muito impressionado, foi com os relatos dos pacientes, daqueles que sofrem, e eu quero tratar especificamente da minha primeira aproximação com as doenças raras, que foi com a narcolepsia, né? E aí, no próprio âmbito da Assembleia Legislativa do Estado, a gente já percebia que no próprio atendimento a essas pessoas que possuem doenças raras, já havia muito preconceito, né? E, às vezes, um preconceito advindo pela falta de informação, né? E aí a gente, junto com a Ana, com a Cristiana do Hospital Pedro Ernesto, a gente inicia um movimento, né, que visava dar um mínimo de publicidade, podemos dizer assim, em relação às doenças raras dentro da própria Assembleia Legislativa do Estado, né? A gente faz algumas intervenções, até então a gente considerava intervenções necessárias naquele momento para que as pessoas pudessem, de fato, conhecer as doenças raras. E aí, durante esse interim, né, a gente é alçado secretário de Desenvolvimento Social e Direitos Humanos do Estado. E aí a gente, que já dentro da secretaria já existia um comitê, né, esse comitê é criado em 2018, também pioneiro dentro do contexto das doenças raras, mas a gente sente a necessidade, inclusive, de institucionalizar essa pauta. Então, a gente consegue publicar na nossa estrutura, dentro da nossa estrutura, um órgão que vai fazer uma diferença grande, né, que é a coordenadoria em atenção às pessoas com doenças raras. A gente sabe de todo o esforço da saúde em identificar esses pacientes. A gente sabe da grande importância, deputada Marta Rocha, do diagnóstico precoce. Muitas vezes esse diagnóstico salva a vida dessas pessoas, né? Mas entendemos também que existem, né, outros tipos de ajuda que nós, como parlamentares e agora secretário de Estado, podemos contribuir. E aí, através dessa coordenadoria, né, a gente tem uma luta antiga, que é justamente referenciar o Hospital Pedro Ernesto para que possa ser um hospital de referência às doenças raras. Eu tive, inclusive, na semana passada, em Brasília, discutindo com dois ministérios que também eu considero que sejam importantes nessa força-tarefa, que é o Ministério da Cidadania, né, comandado pelo ministro Roma, e também o Ministério da Mulher, do Direito da Família, que é comandado pela ministra Damares. É uma luta também da União, dá visibilidade a essas doenças, né? A gente que a todo dia que vem estudando um pouquinho, tentando entender, a gente já conhece doenças como a FOP, uma doença que atinge as pessoas na questão óssea, já também a narcolepsia, né? A gente tem a Aninha e outros amigos que também sofrem dessa doença, que é a tal doença do sono, né? Que inclusive teve muito preconceito na própria Assembleia, porque quando eu sempre fiz questão de receber essas pessoas que sofrem de narcolepsia, e a Ana, vez ou outra, né, dormia nos corredores da Alerj, e aí o segurança ia lá: Bruno, tem uma pessoa passando mal. Eu falei: não, não está passando mal, né? Explicava mais ou menos o que acontecia, até que a Aninha ganhou um sofá lá no meu gabinete agora na secretaria, para que ela possa descansar bastante quando ela estiver, né, com o sono lá em cima. E aí a gente tem, né, cada dia que passa, eu disse, a gente conhece, infelizmente, novos casos, famílias que possuem dentro do seu seio
né, ou um filho, um sobrinho, um neto que possui alguma doença rara. É, e a gente, dentro dessa coordenadoria, além de dar visibilidade e lutar por todas essas pautas que já foram faladas aqui anteriormente, né, pela doutora Fialho, mas a gente quer, inclusive, prestar assistência, informação, de alguma maneira, a todas essas famílias que precisem da atuação do poder público. Como a deputada Marta Rocha falou, né, e a doutora Fialho, é um caminho que perfaz não só a saúde, mas perfaz, né, a educação, perfaz os direitos humanos, a dignidade da pessoa humana, e é todo esse caminho que a gente quer ajustar, entender a peculiaridade de cada doença, para que a gente possa estar definindo políticas públicas claras em atenção aos raros, né? E aí, deputada Marta Rocha, deputada Rosane Félix, deputado Libreron, né, uma questão que faz com que a gente reflita bastante, né, é que eles não podem ser tratados como caros, né? A gente sabe da deficiência de qualquer saúde no Brasil, em qualquer estado. A gente sabe que a gente trabalha, e mesmo assim a gente está sempre longe, né, de alcançar aí resultados que impactam a vida da população que precisa da saúde pública. Mas a gente entende que, mesmo nesse contexto de grande dificuldade, cuidar dos raros é cuidar de um de nós, né? Não importa seja ele o valor do tratamento, não importa a estrutura familiar dessa família, mas o poder público tem a obrigação de prestar toda a assistência, seja ela na saúde, nos direitos humanos, a essa família, a essa criança, ou esse adolescente, ou esse adulto que sofre algum tipo de doença rara. Né? O nosso objetivo principal, a coordenadoria já foi publicada em Diário Oficial, agora a gente está compondo essa coordenadoria, né, tentando, inclusive, trazer para participar desse debate, dessa coordenadoria, pessoas que, inclusive, sofrem com as próprias doenças raras e não encontram, muitas vezes, no poder público, um lugar, inclusive, para ter condição de trabalho, já que as doenças raras, né, muitas das vezes, atingem a autonomia dessas pessoas. E a gente quer trabalhar com elas, dar oportunidade, elevar a autoestima dessas famílias que têm dentro do seu seio algum familiar que sofre com alguma doença rara. Esse é o nosso objetivo, é humanizar esse tema, tornar esse tema cada vez mais público, informar essas famílias, né, e informar dizendo que hoje o poder público, tanto a saúde quanto a Secretaria de Desenvolvimento Social e Direitos Humanos, possuem órgãos que podem ajudar ou mitigar esses efeitos que muitas das vezes traumatizam uma família que não tem um suporte do poder público, não tem uma estrutura financeira para poder cuidar desse parente que sofre doenças raras. Eu quero aqui colocar a nossa secretaria de portas abertas. A gente, muito em breve, vai estar fazendo, né, a inauguração, né, a solenidade da nossa coordenadoria. É a primeira coordenadoria do Brasil, né? Eu tenho dito isso, que é o primeiro estado que criou-se um comitê em 2018 e é o primeiro estado do Brasil que cria uma coordenadoria voltada ao desenvolvimento de políticas públicas para aqueles que são raros. Os raros estão entre nós. Muitas das vezes, a gente tem alguém muito próximo que é um raro, que sofre ali calado com o tratamento, mas que é um raro. Eu tenho na minha família, tive o meu pai, teve uma doença rara, né? A gente, a cada dia que a gente dá publicidade a esse tema, o meu Instagram fica cheio de pessoas tirando dúvidas, pessoas esperançosas nos avanços aqui da nossa política pública no estado do Rio. Tem recebido mensagens do Brasil inteiro de familiares que possuem parentes com doenças raras e, infelizmente, não tem no poder público, né, um respaldo para esse cuidado. E aí a gente quer ajudar essas famílias
que não possuem condições, estrutura para poder cuidar desses dados. Eu imagino, né, a dificuldade, tem aí, né, os nossos queridos amigos guerreiros que sofreram com a polio, a gente tem outras doenças que aparecem e a gente quer estar do lado desses familiares, prestando assistência psicológica, prestando a assistência que for, buscando orientação, inclusive, deputada Marta Rocha, esse sentimento de impotência que a senhora sentiu é o sentimento que eu também tive há 3 anos atrás, quando conheci, né, as doenças raras. Né? A gente tem dificuldade de a quem procurar. Normalmente, as legislações elas são esquecidas, deixadas de lado, e a gente tem que estar aqui unido. E eu sabia que a senhora, a deputada Rosane Félix, não iriam se furtar a esse tema raro, tão especial e que merece muita atenção. Então, eu quero dizer que é uma honra muito grande poder participar desse momento. Para mim, é um momento histórico no Estado do Rio de Janeiro. A gente sabe a grande importância que é esse tema, né, para as pessoas que possuem algum tipo de doença rara. E eu quero aqui estender minha mão, dizer que a gente vai fazer muita pressão lá em cima para que o Hospital Pedro Ernesto seja referenciado e a gente avance cada dia mais com as políticas públicas para todos os raros e para os familiares dos raros que sofrem junto também. Muitas vezes, né, por falta de informação, não compreendem, né, toda essa questão relativa à doença. E acontece muitas das vezes mesmo, né, os pais, né, normalmente, como foi dito pela deputada Rosane Félix, o pai vai embora, deixa a mãe muitas vezes sozinha, e aí a gente precisa estar dando estrutura a essa família. Deputada Marta Rocha, me desculpa, né, tomar esse tempo todo, mas é um tema que toca no nosso coração, e eu quero aqui deixar um beijo grande e aqui o meu registro de saudade de ser presidido por Vossa Excelência sempre em audiências organizadas, né, e com resultados. Muito obrigado. Secretário Bruno, eu queria já deixar aqui um encaminhamento que seria importante, né, porque me parece que a Secretaria de Desenvolvimento Social entendeu da importância de ter uma coordenadoria, um comitê de atendimento, uma porta de entrada para esse tipo de problema. Então, seria muito importante que, uma vez instalado esse comitê, a Comissão de Saúde pudesse se reunir com Vossa Excelência. Eu estou vendo aqui o deputado Rubem Bontempo, que é nosso integrante, deputado Daniel Liberon, porque me parece da necessidade da gente estar acompanhando e encaminhando as pessoas, porque a partir do dispositivo Alô Alerge da Comissão de Saúde, vários assuntos sobre os mais diversos aspectos na área da saúde acabam chegando à comissão pedindo a intervenção. Então, seria muito importante que, uma vez instalada, né, a gente pudesse ter uma reunião até para estabelecer uma diretriz de procedimento, né, para não ser uma troca de ofício para lá, uma troca de ofício para cá, mas ter um mecanismo mais ágil para esse atendimento. Tá? Então, já fica aqui o meu encaminhamento, pedindo a Vossa Excelência que não só nos convide para essa instalação desse projeto, mas também possa estar aí nos fazendo essa articulação em conjunto com a Comissão de Saúde. E pedir a Vossa Excelência para ficar 5 minutos a mais, eu sei que a sua agenda hoje está bem tumultuada, porque eu queria ouvir a doutora Maria Augusta, que é a vice-presidente do Conselho Estadual dos Secretários Municipais, que provavelmente também, entre os mais diversos municípios, 92 municípios, né, se existem dificuldades na capital, eu fico imaginando as dificuldades que possam existir no interior. Então, pedi, antes da sua saída, para a doutora Maria Augusta fazer as suas considerações. Obrigada, deputada. Em primeiro lugar, agradecer um tema muito importante, porque isso faz parte do nosso cotidiano, né? Principalmente nós que precisamos das referências para encaminhar esses pacientes. A realidade dos municípios
foi bem colocado aí pela doutora Fernanda, né? Porque essas pessoas, elas estão nos territórios, elas estão, o primeiro lugar que elas são atendidas são nas unidades da atenção primária, né? Onde a porta de entrada é quase que 80% desses pacientes entram pela atenção primária. A grande dificuldade dos municípios realmente são os encaminhamentos, primeiro o diagnóstico, né? Os exames são muito caros, são, assim, algo que... Esses dias eu peguei uma paciente, atendi uma criança, até estou tentando encaminhar, já consegui algumas portas, R$4.000 um exame para ver a questão da genética. Hoje, na região, por exemplo, Médio Paraíba, não tem mais geneticista, nós tínhamos um geneticista que atendia os nossos pacientes através da Universidade Unifoa, e esse ambulatório, depois da pandemia, ele simplesmente parou de existir. Então, muitas das vezes, a gente busca a referência, né? Procura encaminhar ou essa criança ou esse adulto para o tratamento. Mas a grande dificuldade é chegar até o diagnóstico, né? Por si só já se diz, doenças raras. E não é tão raro assim termos essas doenças em nossos municípios, porque não podemos pensar que o município tem uma população menor e não vai ter um problema como esse. Realmente, todos nós temos esses problemas e precisamos dessa organização pela Secretaria Estadual de Saúde para que a gente possa caminhar com esse paciente dentro da rede de atenção à saúde. Uma outra situação muito bem colocada, né, pela questão da Secretaria de Assistência, é que esse paciente ele demanda muitas questões sociais. Eu vi a deputada falar a questão do leite, nós vivemos com várias, até o mais simples, crianças com alguma intolerância à lactose, que prescreve um leite especial, esses pacientes chegam até nós através das defensorias, né? Nós fazemos avaliação e o município ele compra através de uma judicialização esses leites. Mas é isso realmente que é um caso, é outro, que chega, a gente consegue resolver. Mas o contexto total, eu concordo com a fala da deputada, quando a gente se depara com uma doença rara e a gente fica realmente numa impotência, né, enquanto gestores públicos que somos, secretários municipais de saúde, para como encaminhar esses pacientes. Porque até dentro da rede privada é difícil. Né? Porque cada vez mais você precisa da especialidade para poder conduzir esse doente dentro de uma rede de atenção. Então, é muito pertinente o tema, COSEMES está totalmente em apoio a todas essas discussões. É muito interessante também esse cadastro dos municípios, né? Quem são esses pacientes e quais doenças são. Isso nos daria também uma melhor visibilidade, porque hoje, se me perguntares, eu sei os casos, eu estou num município de 18.600 habitantes, eu sei os casos que chegam até mim, mas e aqueles casos que ainda estão lá precisando do diagnóstico? Eu acho que toda essa condução vai nos ajudar muito para que a gente chegue nesse... uma coisa mais ampliada e possa atender esse usuário pelo Sistema Único de Saúde. Muito obrigada. Deputado, secretário Bruno, quer fazer alguma ponderação? Não, eu quero aqui me imaginar como deve ser difícil mesmo, porque a hora que essa pessoa precisa de uma ajuda é no município que ela... É na saúde pública ali do município que ela bate. O que eu quero dizer é que essa coordenadoria, assim que a gente marcar essa idade de lançamento dessa coordenadoria, a gente quer realmente organizar, né, das pessoas que precisam da saúde, precisam da assistência com doenças raras. E aí a gente vai precisar do apoio, da técnica de todos,
para que a gente possa, a quatro mãos, né, definir um plano de trabalho junto que possa integrar os órgãos do próprio governo, para que a gente possa estar atuando em conjunto. Deputado, eu estou aqui acompanhando até onde der aqui a audiência para a gente tirar o máximo de ideias importantes para que a gente possa juntos estabelecer políticas públicas a quatro mãos. A LERJ também é muito importante para o estabelecimento de legislações que possam proteger aos familiares e às pessoas com doenças raras. Eu queria fazer um encaminhamento, secretário Bruno, com a doutora Maria Augusta, né? Dizer que o Conselho Estadual dos Secretários Municipais de Saúde, ele é muito próximo a essa comissão, como o Conselho de Saúde, Conselho Estadual de Saúde, o Ministério Público, a Defensoria. Acho que a gente podia, mais adiante, a partir da instalação dessa coordenadoria, doutora Maria Augusta, fazer uma conversa com o Conselho de Secretários Municipais, até com Vossa Excelência, que está aqui nessa reunião, entre a Secretaria de Saúde e a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social. Acho que a gente pode fazer aí uma conversa e tentar, né, harmonizar e unificar todas essas demandas, estabelecendo aí um protocolo de atendimento, um canal de diálogo, né? Acho que a gente pode deixar firmada aqui essa reunião posteriormente, secretário. Pode ser? Doutora Fernanda, pode ser? Pela saúde, com certeza, deputada. Deixa eu só fazer um adendo, um minuto. Claro, pois não. No nosso dia a dia, deputada, a gente recebe muitas demandas dessas individuais. A gente não quer trabalhar a política dessa forma, porque não é isso que a gente quer deixar para o Estado. Mas, de qualquer forma, eu sei que enquanto a gente está se estruturando, os pacientes estão surgindo, os problemas também. E aí quero reforçar que a secretaria está à disposição. O Cristiano tem meu telefone, a Maria Clara tem meu telefone, as pessoas do Comitê das Doenças Raras da Secretaria de Desenvolvimento Social têm meu telefone, podem ficar à vontade em me acionar para a gente tentar resolver o que for de competência da Secretaria de Estado de Saúde. Doutora Fernanda, eu mesma vou fazer um contato pessoal com a senhora hoje ou amanhã, tá? Combinado. Secretário Bruno, eu sei que o senhor está cheio de compromisso e a hora que for precisar sair sem problema, eu só queria passar a palavra aqui rapidamente. Quero ouvir a doutora Cristiane Bahia, do Hospital Pedro Ernesto, mas queria só passar aqui a palavra ao deputado Rubem Bontempo, que já fez um sinal, que de repente ele precisa fazer a manifestação com a presença do secretário. Deputado Rubem Bontempo. Bem, obrigado, Marta. Eu estou aqui em duas audiências simultaneamente, a audiência aqui na nossa Comissão de Saúde e da Comissão de Indústria Naval. Então, eu peço desculpas, aqui eu estou no celular e aqui eu estou no computador. Mas eu venho acompanhando e de forma bem atenta, né, as falas que me antecederam, né, e gostaria aqui de enaltecer tudo aquilo que foi dito com relação à priorização do atendimento dos portadores de doenças raras. Eu queria dar uma sugestão à Fernanda, né, que nós médicos, né, a gente sempre tem como referência para o tratamento das doenças raras, não só aqui no Brasil, mas também no mundo, o modelo, né, basicamente passa pelos hospitais universitários, pelos hospitais de ensino, pelos hospitais de escola, né, pelos centros universitários de uma maneira geral. Então, eu acho que seria assim, interessante, né, a gente tentar construir uma governança a partir da Secretaria de Estado, estendendo esse diálogo, né, para os hospitais universitários e também para as faculdades de medicina do interior, no sentido de poder organizar essa demanda. Afinal de contas, né, nós que nos formamos nos hospitais de ensino, de uma maneira geral, foi lá que nós vimos a maioria das doenças raras, né, no nosso aprendizado. Ou seja, o que eu quero dizer é que a demanda, Marta, normalmente caminha para o hospital universitário, né? Os pacientes acabam buscando esses caminhos de forma desorganizada, mas acabam chegando até lá. Então, é importante a gente
construir essas pontes e tentar organizar da melhor maneira possível e dizer que, normalmente, você só consegue credenciar um serviço junto ao Ministério da Saúde depois que esse serviço, de forma embrionária, ele já está mais ou menos estabelecido, que você pode, inclusive, né, convidar o Ministério da Saúde para conhecê-lo e depois, né, credenciá-lo. Às vezes, é muito difícil você conseguir credenciar para depois conseguir colocar em prática. A outra questão é a questão da detecção precoce, né, muito bem colocada, que é difícil realmente. E eu acredito que a gente poderia provocar também, através dos secretários municipais, inclusive um diálogo, para que a gente pudesse estabelecer um matriciamento das universidades junto às unidades básicas de saúde, junto aos programas de saúde da família, né, no sentido de poder ali, né, levar, né, um conhecimento mais específico para alertar nós, médicos, né, que trabalhamos na ponta, né, de observar melhor esses pacientes que acabam, de alguma forma, tendo um diagnóstico muito difícil de você dar. Então, são essas minhas contribuições, Marta, te parabenizar, você, né, a nossa colega Rosana Félix, que está aí na saúde, o Bruno, né, que prazer enorme também revê-lo, né, e dizer que essa bandeira é uma bandeira que realmente é de todos nós e a gente precisa realmente construir essa governança. Obrigado. Obrigada, deputado Bruno. Deputado Daniel Gebregon, quer fazer alguma observação? Deputada, boa tarde a todos. Eu tinha algumas perguntas para se entrou no túnel aqui. Espera aí, vamos lá. Eu estou me locomovendo para outra agenda e eu me sinto privilegiado em participar desta audiência, até porque quem conhece um pouco do nosso trabalho sabe que nós temos um trabalho voltado a pessoas que se encontram em uma situação de vulnerabilidade, pessoas em situação de rua. E procuramos também dar voz às pessoas que não têm voz. E quando a Rosane Félix falou dessa bandeira, nosso gabinete já tinha recebido também várias outras demandas, inclusive nós fizemos várias pesquisas referentes. Mas, como a doutora falou, que não é tão... rara, assim, né, no nosso estado, enquadrando nessa questão de doenças raras e precisando de apoio, de voz, que venhamos defender essa causa. O secretário, deputado Bruno Dauaro, conhece um pouco a nossa bandeira e eu fico feliz em ele participar de uma forma engajada nesse projeto para mostrar que devemos sim e precisamos mostrar que queremos um caminho melhor para resolver estas questões de exames que fogem do pouco, presidente, da condição do cidadão. E eu digo mais, a maior parte dos cidadãos que têm essa enfermidade, essa doença, são pessoas que não têm condições de manter esse tratamento. Então, eu quero aqui agradecer a oportunidade de participar dessa audiência presidida pela senhora, que eu tenho um grande respeito, um grande apreço pela responsabilidade e conduta diante dessa comissão dentro da nossa casa, e colocar o nosso mandato, colocar a nossa voz à disposição de todos os profissionais, até porque nós precisamos sim do parecer técnico dessas pessoas para que possamos, de uma forma precisa, resolver e ajudar quem precisa resolver estas questões. Agradecer à deputada Rosane Félix, que tem levantado muito essa bandeira, tem se aprofundado muito nesse tema, e ombro a ombro, lado a lado, estaremos juntos brigando por esta causa. Obrigado a todos que estão participando desta audiência e obrigado pela oportunidade de fala, presidente. Obrigada, deputada Daniel Libremão. Eu vou, em seguida, agora passar a doutora Cristiane Bahia, que representa o Hospital Pedro Ernesto, em seguida ao doutor Luiz Fernando, que é do Ministério da Saúde, Superintendência do Rio de Janeiro. E, em seguida, vou passar a palavra às representações, né, das associações
vinculadas às doenças raras. E, nesse sentido, pedir agora é que a manifestação dure no máximo 5 minutos para que a gente possa ouvir todas as representações de doenças raras. Doutora Cristiane, por favor. Boa tarde a todos. Eu só queria falar que eu estou vendo que o presidente do CREMERJ está com a mão levantada, doutor Flávio, se ele quiser falar antes de mim, ele pode... Doutor Flávio, quer fazer alguma observação do CREMERJ, por gentileza, agradecendo sempre a presença do CREMERJ conosco. Sim, deputada Marta Rocha, queria cumprimentar a senhora, cumprimento a senhora, cumprimento a todos dessa reunião, que é uma reunião muito importante. Está me angustiando um pouco, eu gostaria de fazer algumas colocações, né, que são muito importantes. Né? Primeiro, a revista Lancet, no ano 2019, na época pré-Covid, escreveu uma série de artigos falando sobre doenças raras. As doenças raras, elas representam universos muito particulares aqui para cada pessoa que as tem. Mas, se somar todos os pacientes de doenças raras, nós vamos encontrar que eles somam 25% do total de pacientes atendidos em qualquer unidade hospitalar. Então, quando você fala em doenças raras, você fala num grupo que frequenta assidualmente qualquer unidade hospitalar, absolutamente qualquer unidade hospitalar. Quando você fala em doenças raras, você fala em diagnóstico no tempo correto, tratamento no tempo correto e reabilitação correta. Então, você fala de medicina terciária e quaternária. Então, você fala de alta complexidade. E no Rio de Janeiro, a alta complexidade está morrendo. Você tem um fechamento crescente de leitos de alta complexidade, de estrutura de alta complexidade. A Cristiane é do mesmo hospital que eu sou, Pedro Ernesto. Nós estamos há 2 semanas sem operar por falta de medicação para anestesia. Estou com uma paciente na enfermaria de 26 anos com câncer de estômago, que eu não consigo operar. Então, a situação é muito grave. A política de doenças graves é uma política de alta complexidade. Eu preciso ter uma estrutura de alta complexidade que seja capaz de receber esse paciente, que seja capaz de dar diagnóstico. Eu tenho que ter um ensino médico adequado, que forme adequadamente meu médico, de forma que ele saiba reconhecer esse paciente em tempo hábil. Então, esses problemas eles têm que ser discutidos concomitantemente aos problemas pontuais, que são terríveis. Eu sei disso, são terríveis. De cada um dos representantes aqui, tá? Dos grupos específicos de doença. Mas que existe como montar uma política de alta complexidade para tomar conta disso. E não é uma política individual para patologia, é uma política que preveja a presença desse paciente. Isso é uma política de saúde pública, isso faz parte da política de saúde pública. Quando você trata o paciente da doença rara de uma forma extremamente individual, fica muito difícil de você abordar o assunto. Mas se você trata como uma necessidade de política, de atenção à saúde, de alta complexidade, existem muitas ações em comuns para várias patologias dessas aqui. Então, é necessário, e eu sugiro à deputada que vem atuando de uma forma muito intensa e que está chamando a atenção de todo mundo que milita na saúde, que é necessário discutir aqui no Rio de Janeiro o futuro da alta complexidade. Nós perdemos um grande espaço aqui dentro e que não vamos conseguir atender a patologia rara se não houver um olhar para alta complexidade. Não existe possibilidade de fazer diagnóstico e tratamento de alta complexidade sem os hospitais universitários. Eles são fundamentais para isso. E nós temos excelentes hospitais universitários, mas estão todos sofrendo o mesmo mal. Descaso e falta de verba. Todos. Né? E, como conselho, me assusta muito eu ser testemunha disso e ter muito pouco para oferecer, né, aos meus colegas e à população. Né? Vocês desculpem, mas eu achei importante colocar essas coisas. Obrigado. Cristiane, obrigado por ter me dado a sua vez.
Obrigada, doutor Flávio. Doutor, tem alguém com o microfone aberto, por favor, fechar? Deputada Marta, boa tarde. Só registrar minha presença, por favor. Deputado Valdec, seja muito bem-vindo. Doutora Cristiane Bahia, do, por favor, do Hospital Pedro Ernesto, e logo em seguida do Ministério da Saúde. Boa tarde, eu serei breve. Eu estou agradecida aqui pelo convite da equipe do secretário Bruno Dauari. Eu conheci ainda, antes dele assumir como secretário, justamente junto com a minha paciente, Ana Braga, da narcolepsia. Ele recebeu a gente para falar sobre as demandas de narcolepsia, que é a doença rara que eu lido mais diretamente. Mas eu vou aqui falar do Hospital Pedro Ernesto, pegando a fala aí do Dr. Flávio do Cremerge, que apesar de ser um hospital universitário e já tratar historicamente doenças raras, nós não somos credenciados como centro de referência. E isso implica em não repasse de verbas que a gente sabe que existe já uma verba dedicada para o tratamento de doenças raras pelo Ministério da Saúde e que a gente não tem acesso por não estar credenciado como centro de referência. E, apesar disso, nós temos todos os, né, já pegando a fala do deputado Rubens Bontempo, que ele falou que é difícil a gente credenciar para depois implementar, que já deve existir o serviço. E o Hospital Pedro Ernesto ele já é um hospital que atende doenças raras. Temos a parte genética com a doutora Raquel Boy, que inclusive faz parte do comitê de doenças raras, que depois o Cristiano pode falar melhor, e ela está coordenando um levantamento nacional sobre as doenças raras no Brasil. Então, aqui no Rio, ela está responsável por fazer esse levantamento, que inclui frequência das doenças, qual o quadro clínico, quais os custos relacionados aos indivíduos, quais os recursos diagnósticos e terapêuticos envolvidos. Então, isso, com certeza, eu acho que essas informações vão ser úteis para se dar andamento à implementação de uma política de doenças raras. E, como o doutor Flávio falou, nós precisamos recuperar esse olhar para alta complexidade, poder estruturar melhor o hospital para receber recursos. Eu não tenho dúvidas que o Rio de Janeiro precisa desse local. Como a doutora Fernanda Fialho falou, nós só temos o Fernando Figueiras, que só atende a população materna e infantil. Fortaleza, que é uma cidade muito menor, tem 2 centros já cadastrados, Rio de Janeiro só tem 1, e para uma população específica. Então, a gente precisa, com urgência, fazer o credenciamento de um hospital universitário. A gente está começando aqui pelo Pedro Ernesto, mas eu acho que o Rio de Janeiro ele tem condições de ter outros centros, né, de outros hospitais universitários também. E eu deixo aqui, só para terminar minha fala, a questão de como um diagnóstico pode fazer também uma questão de melhora no gerenciamento de recursos. Semana passada eu atendi um rapaz que veio de Juazeiro do Norte excesso de sono, ele já tinha largado os estudos, já estava desempregado porque ele estava sendo considerado como uma pessoa preguiçosa e desleixada, porque na cidade dele não tinha como ele fazer o diagnóstico de narcolepsia. Então, ele, através da internet, conseguiu achar a associação de pacientes, a presidente é paciente do Pedro Ernesto, abrigou ele na casa dela e ele foi para o Hospital Pedro Ernesto, nós fizemos o diagnóstico dele lá, ele está voltando com todos os laudos, todos os respaldo técnico para obter o tratamento na cidade dele. Então, eu acho que é isso, assim, eu acho que a gente não precisa que as pessoas demorem anos, larguem suas vidas, percam empregos, para quando, se a gente tiver um local de referência que possa ser uma porta para atender esses pacientes e direcioná-los, enfim, para o diagnóstico precoce, tratamento precoce, e com isso melhora da qualidade de vida de toda a sociedade, porque não é só o paciente raro que sofre, é todo o entorno deles, familiares, as pessoas que estão envolvidas no cuidado. Então é isso, a minha fala aqui era para reforçar aí o que já foi dito, da importância de se credenciar, termos um centro de referência aqui no Hospital Pedro Ernesto, no Rio de Janeiro. Agradecendo a doutora Cristiane, antes de passar para o Ministério da Saúde, eu quero registrar aqui a presença da doutora Márcia Lustosa, do MP,
de Miriam Lopes, do Sindicato dos Técnicos de Enfermagem. Quero registrar a presença de Cristiane Gerardo, do Sindicato dos Trabalhadores em Saúde, Trabalho e Previdência Social, do Sindisprev. Quero registrar a presença do Cristiano Oliveira, que representa a Associação, Associação Carioca de Assistência à Mucoviscidose. Quero registrar a presença da senhora Maria Clara Migovski, do Conselho Municipal de Saúde. Quero registrar a presença da doutora Lilian Berg, do Conselho Regional de Enfermagem. Então, com a palavra agora, o Ministério da Saúde, doutor Luiz Fernando. Bom, boa tarde a todos. Queria agradecer à deputada Marta Rocha pelo convite e eu cumprimentá-la, cumprimentar também as demais autoridades, as demais participantes. Eu falar um pouco, é quase que um resumo de tudo que foi dito. As doenças raras, elas fazem parte não apenas da saúde em si, mas a parte de todos os demais componentes de trabalho e tudo mais. Então, não basta apenas a Secretaria de Saúde ou o Ministério da Saúde se envolverem. Em Brasília, existe um comitê interministerial para as doenças raras. E aqui no Rio, acho que a gente está avançando, né? A Secretaria de Saúde, tanto a Desenvolvimento Social como a própria Secretaria de Saúde, estão tratando desse mesmo assunto. Me parece que talvez seja um momento de juntar os esforços e todos caminharem. Toda a habilitação, como foi dita, ela é feita junto do Ministério da Saúde, junto ao Estado e ao município. Então, é preciso que o Estado busque quais são os critérios para fazer essa habilitação e faça solicitação ao Ministério da Saúde. Então, essa iniciativa tem que partir do Estado, no caso das doenças raras. E aí sim encaminhar, existe todo um processo para encaminhamento para o Ministério da Saúde para habilitação. E essa habilitação ela é fornecida com uma série de fatores que são necessários que a instituição cumpra. Então, inicialmente, eu diria que cabe ao Estado a iniciativa de buscar essa habilitação. Então, inicialmente, o que eu gostaria de falar seria isso. Deputada Marta Rocha, só em resposta ao doutor Luiz Fernando do Ministério, atualmente na Secretaria de Estado de Saúde, a gente tem apenas dois processos de habilitação em andamento. Como os senhores sabem, os processos vão e voltam muitas vezes com muitas exigências. O que a gente tem hoje aberto na Secretaria de Estado é o processo de habilitação do Gafreguinle, que é o Hospital Universitário da Unirio, e o processo de habilitação do Clementino Fraga Filho, que é o Hospital Universitário da FRJ. São esses dois processos que estão abertos dentro da Secretaria. A Secretaria encaminha para o Ministério, mas a gente faz, entre aspas, um meio de campo apenas. A gente recebe os processos das unidades, destrincha, complementa, auxilia nas justificativas, repassa o Ministério devolve com as exigências, e isso é uma daquelas questões que eu comentei no início, que a Secretaria está empenhada em auxiliar as unidades que já atendem a conseguirem a sua habilitação. E a gente precisa também muito do apoio do Ministério na celeridade e nas indicações técnicas do que atravancam esses processos, porque são lentos. Esses processos ficam abertos, às vezes, por anos na SES para pleitear a habilitação. Na verdade, doutor Luiz Fernando, eu gostaria de complementar, doutora Fernanda, me parece, ficou claro, né, na sua fala, que a secretaria tem que demandar o Ministério, não tenho dúvida disso, e a doutora Fernanda está colocando aqui exatamente que a secretaria faz o seu papel de ser a ponte para consolidar o credenciamento. Mas na fala da doutora Fernanda, por exemplo, a gente verifica que aqueles que pediram o credenciamento são universidades federais. Então, seria talvez importante também, né, já que essas universidades têm um vínculo com outro ministério,
para que a gente também possa ter uma interlocução entre os ministérios para agilizar também e verificar o que, que possa estar sendo feito. Então, acho assim, que é mais fácil para o Ministério da Saúde fazer essa intervenção, considerando que são hospitais universitários de universidades federais, do que talvez até a própria Secretaria de Saúde. Então, eu sempre acredito, né, no bom senso e na, assim, na dedicação de cada ente. Então, acho que a gente está querendo propor aqui é que, já que se tem dois hospitais de referência, duas universidades reconhecidas no país, então que a gente possa acelerar esses processos. Não sei se a doutora Fernanda quer contribuir com mais alguma coisa. Deputada, hoje o maior entrave, os processos estão disponíveis, a gente pode mostrá-los, inclusive. O maior questionamento que vem do Ministério é porque o pleito de mais duas unidades no município do Rio. Como a doutora Cristiane bem disse, o Fernandes Figueira se presta apenas ao cuidado materno e infantil. E hoje, de uma maneira geral, é assim que acontece, né? Os recursos de alta complexidade geralmente estão nas capitais. E o Ministério questiona muito por que o Estado do Rio de Janeiro está pleiteando a habilitação de mais duas unidades de saúde que ficam no mesmo município. Primeiro, porque são os hospitais universitários, como o doutor Flávio bem disse, o doutor Rubens também, é o que tem complexidade para dar conta da demanda. Segundo, porque o Fernandes Figueira, por si só, é insuficiente. O pleito do Clementino Fraga Filho, por exemplo, é pleito para atender o eixo 2 de doenças não genéticas, que a gente não tem nenhum hospital habilitado no estado do Rio de Janeiro. E o pleito do Gafreguini é o pleito para atender eixo 1 e para atender adulto, que não é contemplado pelo atendimento no Fernandes Figueira. Então, do ponto de vista da rede, faz todo sentido que essas unidades sejam habilitadas. Assim como o Pedro Ernesto, eu sei que atende outras doenças. Então, hoje o Ministério questiona muito isso. Por que mais unidades habilitadas dentro de um mesmo município? Doutor Luiz Fernando? A superintendência ela não tem interferência nesse processo. Esse processo é tudo ele definido. Está escutando, deputado? Estou não, doutor Luiz Fernando. Pode falar um pouquinho mais alto? A superintendência de saúde no Rio de Janeiro ela não tem nenhum tipo de interferência nesse processo. Todo esse processo é definido em Brasília. O que, com certeza, nós poderíamos fazer é buscar o porquê dessa dificuldade, mas a interferência não nos cabe. A superintendência ela faz a gestão dos hospitais federais no Rio de Janeiro. Mas, com certeza, nós teríamos o máximo interesse em tentar saber por que dessa dificuldade. Doutor Luiz Fernando, seja o embaixador das necessidades do Estado do Rio de Janeiro junto ao Ministério da Saúde. Acho que será uma importante ajuda da superintendência. E aí, deixar aqui, sem querer fazer qualquer tipo de interferência, mas deixar a Comissão de Saúde, doutora Fernanda, para ser também, né, um canal de articulação para o atendimento dessas demandas. Aí, sempre relevando aqui a importância da ação da superintendência do Rio. Eu tenho certeza, doutor Luiz Fernando, que o senhor vai ser o nosso embaixador para demonstrar que, apesar de estar a solicitação ser de duas unidades na capital, mas, na verdade, essas demandas não são atendidas pelos organismos já existentes. Tá bem? Então, vamos conversar mais, doutora Fernanda. Use mais a Comissão de Saúde. Usarei. Né, deputado Rubem Bontempo? Use mais a Comissão de Saúde para que a gente possa ser a comissão possa ser a defensora dos interesses do Estado do Rio de Janeiro junto ao governo federal, tá bom? Marta. Deputado Rubem Bontempo. Querida presidente, eu acho que a gente tem que seguir a lógica que a população seguiu durante todos esses anos e converge realmente as patologias raras para os hospitais universitários. A gente sabe disso. Você vai no ambulatório, por exemplo, de cardiologia infantil, né, todos os pacientes que lá têm algum tipo de cardiopatia congênita estão lá, estão nos hospitais públicos, mas nos hospitais públicos mais universitários. Então, é importante, e aí fica também
uma sugestão, né, no sentido de promover essa governança, que eu acho que é importante, sentarmos juntos. Eu me proponho também a estar sentando, conversando, junto com o doutor Luiz Fernando, junto com a Secretaria de Estado, junto com a doutora Fernanda, né, para que a gente possa promover essa articulação. O atendimento já existe, está lá, mas ele é precário, não atende a todos, tem muitos gargalos, a gente precisa melhorar tudo isso. E, às vezes, um credenciamento desse, né, organiza, né, o serviço, que já existe esse serviço, e acaba dando um aporte financeiro que é importante, que não é muito, porque hoje o hospital já usa a verba, né, destinada, né, dentro de uma rubrica mais ampla, utiliza certos recursos para poder estar mantendo esse tipo de serviço. Então, seria uma forma também do Ministério da Saúde, né, é reconhecer, legitimar o que já existe e melhorar. Né? Eu acho que a gente precisa muito é ter essa percepção. Às vezes, a gente não está começando nada do zero. Né? Já existe algo que pode ser, sim, credenciado. Só precisa ter um mínimo de organização. É isso. Agradecendo ao deputado Rubens Montempo, ao doutor Luiz Fernando e à doutora Fernanda, nós temos 5 associações aqui presentes que eu queria que, pelo menos, ainda que de uma forma breve, pudessem se manifestar. É a Ana Braga, da Associação Brasileira de Narcolepsia e Hipersonia Idiopática, a Adriana Santiago, da Associação Brasileira de Adisoniana, ABA, é a Joceline Leal Tavares, representando a Síndrome Pós-Pólio, e a Ângela Medeiros, do Movimento Wolf, aí eu acho que eu não sei falar, o Ixorme, Rio, e também do Conselho Estadual de Saúde, o Cristiano Silveira, que representa a assistência à mucoviscidose. Então, eu queria conceder 3 minutos. Cristiano não vai querer falar? Vou querer. 3 minutos para que a gente possa ouvi-los e pedir em seguida a deputada Cristiane Félix para suas considerações finais. Vou passar também ao deputado Valdec, que ainda não teve oportunidade de falar. Então, em primeiro lugar, Adriana Santiago, da ABA. 3 minutos, Adriana, por favor. Adriana Santiago, por favor, Adriana. Muito obrigada pelo convite. Eu tinha preparado todo um discurso, vou tentar resumir, né? Eu queria, de uma certa forma, falar um pouco da minha história. Né? Eu não consegui o diagnóstico, foram 3 anos para conseguir um diagnóstico. 3 anos que não consegui, que eu tenho muita vergonha de falar que eu não consegui no meu estado. Eu tive que ir para São Paulo atrás de diagnóstico e atrás de tratamento. O tratamento da minha filha hoje é feito por São Paulo, então não fui atendida pelo meu estado. Gostaria de falar também sobre a importância do teste do pezinho, que é de suma importância e que no nosso estado está sobre intervenção. E a gente precisa que essa intervenção ela seja uma maneira rápida e segura. Afinal, o teste do pezinho é tão importante que seja feita de forma adequada para salvar vidas. Estamos falando da vida dos nossos bebês. Como represento a hiperplasia adrenal congênita, se esse diagnóstico não foi feito rápido, infelizmente vamos ver muitas famílias no desespero pela morte dos seus filhos. Outro gargalo muito importante também é a Rio Farms, que muitas vezes não tem a regularidade dos medicamentos. E tem um medicamento nosso em específico que a pessoa tem que tomar diariamente, senão ela morre. E, infelizmente, nem sempre as pessoas conseguem encontrar o medicamento todo mês. Tem um prazo de 60 dias para saber se vai ter o medicamento ou não. A vida não espera 60 dias, então eu sugiro que esses medicamentos que são feitos pela vida, né, que mantêm as pessoas vivas, tenham um tratamento especial, né? E uma outra coisa que eu gostaria de pedir ajuda a essa casa, a gente tem 2 medicamentos que a gente usa na insuficiência adrenal primária e na hiperplasia adrenal primária. Um é o ACTH sintético, ele foi tirado do mercado e ele auxilia ao diagnóstico. A gente não tem mais no nosso país. E o outro é a hidrocortisona, que a gente está fazendo uma campanha até.
esse medicamento não tem interesse pela indústria farmacêutica por ser um medicamento barato, embora ele esteja aprovado pela Conitec por unanimidade, mas não foi para frente. Então, eu peço a essa Casa do Povo, né, que é a Alerj, que ela possa nos ajudar para que a gente possa conseguir ou sensibilizar alguma indústria ou então até os laboratórios do governo. Porque hoje, somente o Hospital das Clínicas de São Paulo é que tem esse remédio, mas ele não consegue fazer com que todo o Brasil consiga ter esse remédio. E esse remédio custa 20 centavos o comprimido, por isso não o interesse da indústria. Bom, gostaria também de falar um assunto que eu achei que a gente fosse falar um pouco mais sobre a vacinação da Covid-19, que infelizmente nós raros fomos esquecidos, né? E uma coisa que eu gostaria de deixar bem claro é que nem toda doença rara a pessoa tem uma deficiência aparente. Existem os raros invisíveis e são eles que eu represento. Para você ter uma ideia, o nosso raro famoso foi o presidente dos Estados Unidos, John Kennedy. E aí você olha assim, uau, John Kennedy, o que que ele tem de raro ali, né? Mas se ele tivesse uma febre, uma infecção, uma dor de garganta, ele poderia entrar numa crise adrenal e uma crise adrenal pode ser fatal. E essas pessoas foram excluídas do Plano Nacional de Imunização. Então, eu não falo só pela minha patologia, que é a insuficiência adrenal primária, conhecida como doença de Addison, e a secundária e terciária, hiperplasia adrenal congênita e câncer de adrenal, mas eu falo pelas patologias dos raros invisíveis, que muitos deles têm as doenças autoimunes e que são tão acometidos quanto as pessoas que têm certas deficiências. E, por fim, não menos importante, eu gostaria muito de sugerir, mas, na verdade, eu vi que já existe uma frente parlamentar no Rio sobre doenças raras. Eu acho de extrema importância para que a gente possa levar as nossas demandas e de fato e de direito. Muito obrigada pela oportunidade de fala. E, como a gente sempre fala, sozinhos somos raros, mas juntos nós somos muito. Obrigada, Adriana. Em seguida, agora, Ana Braga. Boa tarde. Você sinta que eu falo demais. E eu Ana, por favor. Ana? Não, nós queremos todos, porque a gente pode responder. Nós queremos todos, porque algumas doenças sequer existem para o Ministério da Saúde, como a doença que eu tenho, que é a narcolepsia. Né? Eu sou funcionária federal, eu fui aposentada aos 44 anos, e por desconhecimento total da patologia, eu tive a minha carreira, a minha vida detonada. Né? Eu fui tida como inválida. A narcolepsia é uma doença que nós temos crises de sono e a hipersonia idiopática. Nós temos crises de sono incontroláveis, não é um soninho, são crises de sono irresistíveis, porque o hipotálamo, os neurônios do hipotálamo param de produzir uma substância, que é um neuropeptídeo que regula o dia e noite, então nós somos confundidos com bêbados, preguiçosos. E a gente tem um exemplo aí, há pouco tempo, na televisão, de uma pessoa que dormia, e nós sofremos com isso porque vimos como a sociedade trata uma pessoa que dorme. Mas sono pode ser doença. E também para falar sobre o credenciamento do Hospital Universitário Pedro Ernesto, é um pedido nosso, da Associação de Pacientes, que nós entendemos bem que muitos não podem fazer, mas nós estamos aqui, contamos com o Estado, com essa casa, que é a Casa do Povo, que é a Alerj,
com a senhora deputada Marta Rocha, Rosane Félix, todos os presentes, para estar nos representando também, porque vocês fazem uma parte e nós vamos fazer a nossa parte, que é exercer a pressão devida e a mobilização dos pacientes. Então, nós estamos mobilizados junto com todas as comunidades. É um movimento nosso. O pedido do Hospital Universitário Pedro Ernesto partiu do movimento de pacientes. Eu sei que já existe tudo mais, passou meu tempo, mas eu quero deixar isso bem claro. E agradecer a todos vocês por nos dar a oportunidade de estar aqui hoje conversando de um tema tão importante. E podem contar conosco, todos os pacientes raros do estado do Rio de Janeiro. Muito obrigada. Ana, se esse pedido veio por parte dos pacientes, isso aumenta a nossa responsabilidade em dar concretude a esse programa. Então, mais do que nunca, isso aumenta a nossa responsabilidade de cobrar do Estado, da Universidade, do Ministério, que esse projeto seja concretizado. Agora eu queria passar para a Jocelyne Leal. Olá, boa tarde. Deixa eu só ver o que aconteceu aqui, que eu não cresci. Eu me chamo Jocilene, eu gostaria até, deputada, de fazer uma correção. É Jocilene, meu nome. Enfim, pode passar despercebido, mas um nome é uma identidade, né? E por isso, na verdade, meu nome é Jocilene. E não sou doutora ainda. Eu sou uma sobrevivente da pólio. Tive pólio na infância, com um ano, por volta de um ano e três meses. E hoje eu tenho uma síndrome em decorrência dela, que se chama síndrome pós-pólio. Essa síndrome acomete cerca de 75% dos indivíduos que tiveram pólio e por volta dos 40, 45 anos em diante, esse indivíduo pode ou não ter essa síndrome. E eu tenho, fui diagnosticada com essa síndrome, como já falou uma colega nossa aí, eu infelizmente não fui diagnosticada no meu estado. Quando eu comecei a perceber em mim uma diferença enorme de força muscular, de energia, que na verdade essa síndrome ela é degenerativa, porque nós precisamos poupar energia, porque os nossos neurônios motores morrem. Aqueles remanescentes da pólio no primeiro momento, eles morrem 7% ao ano, e isso é totalmente reversível. E hoje, por exemplo, eu estou numa cadeira de rodas e eu andava de aparelho e muleta. Em decorrência da síndrome e dessa aceleração, faz com que a gente volte quase que ao primeiro estágio da pólio. E esse diagnóstico eu consegui que ele fosse feito somente em São Paulo. Como somos, como eu falei no começo, remanescentes, nós, graças a Deus, hoje praticamente mundialmente a pólio está erradicada, nós somos muito pouco vistos. Quando nós vimos uma pessoa teve pólio, mas este indivíduo pode estar acometido da síndrome pós-pólio. E ela leva a gente a uma nova mudança de vida quando a gente se descobre nesse momento. E o que a gente pede aqui é justamente qualidade de vida. O que a gente pede aqui é para que esses remanescentes como eu, da pólio, tenham no decorrer desses próximos anos qualidade de vida. E para que isso aconteça, a saúde, de uma maneira geral, tem que estar consciente e ciente dessa condição, de que nós, da pólio, estamos aqui, estamos vivos, somos remanescentes dessa epidemia da época e que precisamos dessa atenção. E eu agradeço aqui imensamente a oportunidade, esse momento raro de estar falando sobre os raros. Eu falo especificamente da minha, mas a gente está aqui num movimento e de mãos dadas para que esse movimento raro ganhe força, para que todos sejam atingidos. No meu caso, não é genético, como a Fernanda falou agora há pouco. Eu estou numa segunda, eu faço parte de um segundo eixo,
e pior ainda o diagnóstico, porque ele tem uma série de exames e que são caros para que haja o diagnóstico, e o que a gente pede é isso, para que nós tenhamos qualidade de vida, nós precisamos ser vistos. Eu agradeço muito a oportunidade de estar aqui, é um prazer imenso, e eu também, como a Ana falou, estou à disposição e de braços abertos e de mãos dadas para que essa primeira audiência ela seja um marco de um momento muito especial na vida dos raros no estado do Rio. Agradecendo a Jocilene. Jocilene, desculpe. A Jocilene, e concordo com você que o nosso nome é a nossa identidade, e aí daí nosso pedido. Eu pedi à secretaria, à secretária da comissão, para passar para todos o meu telefone, para que a gente possa continuar essa interlocução. Então, agora eu passo a palavra à Ângela Medeiros e, em seguida, Cristiano Silveira. Boa tarde. Estou muito contente de estar aqui hoje. Está sem som, Ângela. Está sem som. Opa. Vou tirar aqui o... Opa. Boa tarde. Estou muito contente de estar aqui hoje. Como as minhas amigas falaram, eu também tinha programado um pouquinho mais, mas vamos lá, vou resumir aqui em 3 minutinhos. Eu sou Ângela Medeiros, eu sou mãe de 2 adolescentes e uma delas tem Wolff-Richthorn, que é uma síndrome rara, né, que me trouxe a esse mundo. Então, hoje eu estou aqui representando todos os raros, né, o que eu vou falar não é só relativo à síndrome, mas eu represento esse movimento de mães aqui no Rio. Como já foi dito, né, a questão de não catalogar aqui no Rio, a gente não tem essa questão assim, quantos raros temos, quantas doenças são, a gente não tem isso. E a gente sabe que são 8 mil doenças no Brasil inteiro. Então, assim, existem muitas coisas que a gente precisaria saber, até para pleitear, né, o que a gente precisa mais ou menos, o que demanda, né, mais um trabalho ou outro, a gente precisa saber o que tem. Então, esse catalogar esses pacientes seria extremamente importante. A questão dos centros também de referência que não temos. A minha filha já foi negada o atendimento por ela ter 12 anos, né, e a partir daí assim, não tem outro lugar, só quando criança que ela teve atendimento. Uma outra coisa aqui que eu queria falar é sobre a vacinação dos cuidadores. Eu queria falar assim, muito breve, mas assim, eu sei que a gente está numa situação difícil, todo mundo é prioridade, eu acho que nem nos nossos piores pesadelos a gente pensou em passar, né, no que estamos passando agora. Só que o Plano Nacional de Imunização, ele estava contemplando os mais vulneráveis, os idosos, né? Aqueles que estavam com uma imunidade mais baixa, comorbidade, ok. Só que nós temos pessoas com doenças raras que são tão vulneráveis ou até mais, né? E assim, se a gente pensar em colocar no calendário de comorbidades, a gente vai por idade. E essa semana eu estava conversando com o Cristiano. Na fibrose cística, o mais velho, ele tem um só com 59 anos. Ou seja, os doentes raros têm uma expectativa de vida muito pequena. Então, você não pode colocar por idade a comorbidade, né? Então, tem, assim, na síndrome da minha filha, tem pouquíssimos que são mais velhos também e outras, né? Então, a gente, por idade, a gente vai eliminar muita gente. Assim como a senadora Mara Gabrilli falou, né, na CPI, ela estava dizendo, estão dizimando os raros, porque eles não vão suportar. São pessoas com imunidade baixa, são pessoas que não têm, né, de repente, uma capacidade pulmonar tão boa. Então, isso é importante. Então, essa semana, eu até soube também de um caso de uma criança que perdeu os pais para a COVID. E essa criança foi parar no abrigo, porque não tem um cuidador. Então, assim, o cuidador da criança, ele precisa da vacina, tá? A criança, realmente, a vacina ainda não chegou para a criança, ok, é só a partir dos 18 anos, mas e o cuidador direto dessa criança? Eu, por exemplo, preciso trabalhar e preciso estar com a minha filha, eu sou a única cuidadora dela. Então, é uma situação que precisa ser vista. Só que
vocês mesmos, os senhores da Alerj, fizeram uma lei, a Lei 9.264/21. Então, assim, foi aprovado, o governador tomou posse no dia 2, se não me engano, né, efetivamente, né, teve a posse dele. No dia 3, saiu um diário oficial que esses pais e cuidadores teriam direito à vacina, mas até hoje isso não está sendo cumprido. Então, assim, eu queria trazer isso principalmente para que vocês nos ajudem, porque é uma lei que o Estado determinou e o município se recusa a cumprir. Tá? Essa é a minha última fala. Tá? E assim, os locais de vacinação todos são pelo município, né? E aí a gente, quando tem o Corpo de Bombeiros que responde ao Estado, que poderia estar cumprindo essa ordem, não está, porque a prefeitura manda agentes de saúde no local, assim como aconteceu em Copacabana, e pediu para que suspendesse a vacina. Então, eu acho isso um crime. Eu acho que a gente está aqui para isso, né, para falar das nossas dificuldades. Então, entre muitas, nós temos essa, que é uma questão muito importante hoje. Muito obrigada. Ângela, vou te pedir para a gente conversar mais sobre essa questão do não cumprimento da lei. Né? Nós temos um grande debate instalado hoje no cenário da vacina. Estava com o microfone fechado. Te dizer, Ângela, que a gente tem hoje um grande debate nesse cenário da vacinação. Né? Obviamente, em razão da carência das vacinas, eu mesma fui autora de uma lei sobre a vacinação prioritária dos professores, considerando aí o retorno às aulas. Né? Aí vem uma medida judicial que determina o cancelamento. Essa lei que você está colocando foi muito bem debatida aqui na casa e aplaudida pelos parlamentares, pela iniciativa. E aí eu quero te pedir que a gente continue conversando sobre esse tema para ver a intervenção da Comissão de Saúde, né? Na medida em que, por lei, por entendimento do STF, o município é, vamos dizer, o detentor final das decisões da vacinação, mas que a gente possa estar interferindo nisso. Quero te pedir para a gente se falar para o WhatsApp para tentar intervir pela Comissão de Saúde. Cristiano Silveira, para as suas considerações. Fernanda, quer falar? Doutora Fernanda Fialho. Oi, deputada, só um instantinho. Sobre a vacina para os raros, acho que o Cristiano sabe, a gente abriu um processo interno dentro da Secretaria pelo SEI para pleitear a inclusão dos raros como prioridade nessa fase, principalmente das pessoas com comorbidade. E a questão da vacinação para os cuidadores, todas convergem para uma mesma resposta, a escassez de vacina. Embora o município tenha autonomia para definir quem vai vacinar, assim como o Estado também, para fazer o seu próprio plano de vacinação, se em algum momento a gente fizer uma opção diferente do que está no PNI, a gente vai deixar em detrimento de outras categorias. Então, a sugestão que a Subsecretaria de Vigilância da SES deu é que esses pleitos fossem levados diretamente ao Ministério da Saúde, que teria que, no final das contas, mandar um aporte maior de vacinas, considerando não só os raros, como os seus cuidadores também. Mas aí, doutora Fernanda, acho que a gente pode fazer isso em parceria com a Comissão de Saúde. Se a Secretaria de Saúde, de uma forma rápida, né, entender que é a necessidade da vacinação dos cuidadores das doenças raras dentro da comorbidade, nós, enquanto comissão, podemos fazer essa manifestação junto ao Ministério da Saúde. Acho que é factível a gente fazer essa articulação. Tá bem? O processo está aberto dentro da Secretaria, já com essa resposta, inclusive, da vigilância. Está ótimo. Vamos conversar, Ângela, por favor, e doutora Fernanda também, tá? Cristiano Silveira, em seguida, deputado Valdec Carneiro, 3 minutos para cada um, para a gente poder encerrar. Cristiano. Obrigado. Que bom que a minha fala antecede a do deputado Valdec, porque também é dele que partiu a iniciativa que eu vou falar daqui a pouquinho. Queria só corrigir uma fala aqui, que foi dito que assim, a gente está começando essa caminhada do zero. Né? Não é bem assim. A gente tem associações aqui desde o final da década de 80, né, lutando por doenças raras,
a minha sucessão esse ano. Cristiano, fala um pouquinho mais alto, por favor, que está muito baixo. Está completando 32 anos, né? Então tem muita sucessão aqui que tem muito caminho, muita rodagem. Em 2014, a gente conseguiu a portaria 199, né, do Ministério da Saúde, com muita mobilização dessas associações de doenças raras que já estavam constituídas. Em 2015, né, a gente faz as primeiras caminhadas de doenças raras aqui no Rio de Janeiro, né, mas com as associações, e isso vai desembocar na criação da Aliança Rara Rio, né, que é um grupo de mais de 40 associações hoje, mais de 60 pessoas que nem associação tem, porque são raros, né, então tem uma, duas pessoas aqui, a gente acolhe também. E aí, em 2018, a gente consegue a criação do Conselho Estadual dos Direitos Humanos das Pessoas com Doenças Raras, e eu queria dizer isso porque já foi, ele foi criado, né, também por uma iniciativa conjunta, assim, né, e criado em fevereiro, né, que é o mês das doenças raras de 2018, e tomou posse em agosto de 2018. Tem 8 associações lá representadas, 8 pessoas do governo, e pode assessorar muito essa nova coordenadoria que está sendo criada, que o Bruno Dauassi, secretário, falou, né? Olha, a gente precisa considerar toda essa caminhada que já foi feita até aqui. Foi lá, inclusive, que foi discutida a habilitação desses centros, né? Que bom que está mais adiantado o Pedro Ernesto, mas como falou o deputado Bom Tempo, a UFRJ também tem uma iniciativa, o Clementino Fraga Filho, e a Unirio com o Gafreguini, como a Fernanda falou, e a gente apoia também porque faltam centros para os adultos, a gente hoje só tem um centro pediátrico, e são habilitações diferentes dentro da 199, então a gente apoia, sim, a criação de todos os centros que forem necessários, porque são esses centros que vão acabar fazendo diagnósticos tardios, vão acabar fazendo esses encaminhamentos. Então, muito importante. Outra coisa muito importante de falar, a Ângela já falou, que é a questão da vacinação, mas dizer uma coisa que me criou, assim, deixou estarrecido hoje de manhã, né? Que a gente ouviu numa matéria jornalística, um jornalista tentando responsabilizar os bombeiros por terem cumprido a lei estadual 9.264, né? Que autorizava a vacinação dos pais de pessoas com comorbidades, e perguntando assim, quem foi responsável por isso, né? Como se eles, o Corpo de Bombeiros da Barra da Tijuca, que estava vacinando, cumprindo a lei estadual de vocês, deputados, tivesse errado no cumprimento da lei. E estou falando isso adiantando já a próxima fala, que é que vocês acabaram de aprovar aí um projeto de lei de iniciativa do deputado Valdec, com a autoria do Márcio Pacheco e outras contribuições aí de vocês, e que a gente espera muito que seja assinado pelo governador e cumprido, que inclui, né, as pessoas com doenças raras, independente de idade, por causa daquilo que a gente estava falando. Gente, eu tenho 330 pacientes na ACAN, que é a Associação de Fibrose Cística. Apenas uma pessoa tem mais de 60 anos. A próxima pessoa na minha fila aqui vai ter 36 anos. E depois são todas, quase todas, crianças e adolescentes, porque eles não chegam a essa idade. Então, é muito, muito ruim se a gente seguir essa questão. E, Fernanda, eu entendo muito essa questão da limitação de dose, mas aí, nisso, a gente tem que pensar sempre nos grupos mais vulneráveis, né? Mais vulneráveis à morte, né? E a gente está falando em grupos que têm mais chance de morrer da doença. E a gente espera toda a sensibilidade de você, que sempre teve com a gente, tá, Fernanda? Lá pela Secretaria Estadual de Saúde, no comitê, nessa caminhada aqui, a gente espera que você leve isso para a gente também, com a sensibilidade aqui dos deputados também que nos escutam. Muito obrigado pelo convite, doutora Marta Rocha, pela deferência da dona Zaira, que é do Comitê Estadual de Saúde. Só queria dizer assim que a segunda vez só que tem uma associação de doenças raras no Conselho Estadual de Saúde também. Antes a gente tinha a mucopolissacaridose lá com Anjos da Guarda, e hoje tem a ACAN e tem também a Recomeçar, que é a Associação de Lupus. Hoje é o Dia Nacional de Conscientização do Lupus. Inclusive a nossa conselheira Eliane Locardo, às 20 horas, vai estar numa live hoje falando de lupus também. Toda semana vai ter lives falando de lupus também. Acompanhem. Muito obrigado. Cristiane, eu quero agradecer a sua fala e fazer uma observação aqui, que foi fruto da fala da Fernanda Fiário, da Secretaria de Saúde, a ausência de dados e de um mapa que identifique as doenças, os portadores, né?
torna essa discussão rasa, porque aí a gente vai fazer a discussão pela idade. E a ignorância do desconhecimento do que são as doenças raras, né, faz com que a gente se preocupe com a idade, quando, na verdade, o foco dessa discussão não passa pela idade, e sim, né, pela doença em si. Então, trabalhar também, como a Fernanda colocou aqui, a doutora Fernanda, na questão do conhecimento de dados, do estabelecendo, né, a segurança pública caminhou muito a partir do momento que conseguiu ter na Polícia Civil um banco de dados. É assim, qualquer que seja hoje o fato, você vai conseguir ter um critério de medição desse fato a partir de um banco de dados, né? A violência contra a mulher ganhou visibilidade através do dossiê mulher e do banco de dados da Polícia Civil. Então, acho que vai um pouco de encontro ao que disse a doutora Fernanda Fialho. Eu cometi uma falta grave, só um instantinho, doutora Fernanda, já vou lhe passar. Depois da doutora Fernanda, eu cometi uma falta grave e falta ainda, antes do deputado Valdec, da deputada Rosane Félix, ouvir a Maria Clara Migovski, da Associação Carioca de Distrofia Muscular. Fernanda Fialho, para sua brevíssima consideração, em seguida, Maria Clara. Deputada, a gente até tentou fazer, né, Cristiane, está de prova, um levantamento informal junto às associações de quantos pacientes seriam elegíveis para a vacinação para levar esse número para a secretaria. Mas hoje a gente depende basicamente das informações que vêm das associações para conseguir esse pleito, porque a gente não tem um censo desses pacientes. Maria Clara, por favor. Não estou lhe ouvindo, Maria Clara. Eu vou pedir licença, Maria Clara, vou passar para o deputado Valdec e em seguida para a Maria Clara, para ela conseguir se conectar. Deputado Valdec. Deputada Marta Rocha, senhoras deputadas, senhores deputados, cidadãos e cidadãs aqui presentes, entidades, instituições, coletivos que representam especialistas, pacientes, enfim, de doenças raras. Eu quero aqui me manifestar, né, muito brevemente, deputada Marta Rocha, primeiro para dizer o seguinte, né, todos nós sabemos que uma chave para o enfrentamento às doenças raras é o diagnóstico precoce, né? Consequentemente, nós precisamos, eu acho que a Comissão de Saúde nos liderando, precisamos saber, afinal de contas, como está ou como estão os serviços no Rio de Janeiro, né, para disponibilizar os exames genéticos, bioquímicos, enfim, que asseguram o diagnóstico precoce e também as campanhas de conscientização, né, das pessoas sobre a importância desses exames, desse diagnóstico precoce. Então, me parece uma frente importante inventariar. Aqui já se falou sobre a judicialização da lei do exame do pezinho. A gente precisa inventariar assim, a situação atual, né, por parte do Estado do Rio de Janeiro e do Poder Público, de modo geral, aqui no Estado, sobre a disponibilização desses serviços. Por outro lado, tem a questão do tratamento. Seja um tratamento medicamentoso, seja um tratamento por meio de terapias especializadas, fonoaudiologia, fisioterapia, enfim, da mesma maneira, é preciso, de nossa parte, ter um inventário preciso sobre o que o Estado do Rio de Janeiro tem podido disponibilizar aos pacientes de doenças raras. Desculpe, eu estava como deputado Rubens Bontempo fazendo duas audiências ao mesmo tempo, também na Comissão da Indústria Naval, mas eu cheguei a ouvir uma participante que mencionou as questões relacionadas a medicamento, né? E como muitas vezes
laboratórios não se interessam, tendo em vista que certos medicamentos têm baixa rentabilidade. Então, é muito importante saber como que o poder público pode intervir nesse tipo de situação. Um terceiro aspecto eu acho que foi o Flávio Antônio que mencionou, eu peguei uma parte da intervenção do Flávio, eu não tenho dúvida que o enfrentamento completo, o enfrentamento pleno das doenças raras no Rio de Janeiro tem uma direta conexão com a situação dos hospitais de alta complexidade no Rio de Janeiro, né? E aí a gente precisa enfrentar, né? Não sei se a representação do Ministério da Saúde continua conosco, mas a gente vem enfrentando, bem antes da pandemia, um processo de subfinanciamento do SUS no Brasil, né? De subfinanciamento do custeio desses hospitais. Então, assim, é muito importante. Eu posso falar de um que eu conheço bem, eu sou professor da Universidade Federal Fluminense, embora não seja da área da saúde, eu conheço razoavelmente bem o Hospital Universitário Antônio Pedro, Marta, o UAP, né? Que é um hospital que tem procedimentos de alta complexidade do maior valor, entretanto, enfrenta, como de resto, a rede hospitalar pública no Brasil, um processo temerário de subfinanciamento do SUS, o que afeta todas essas unidades. E, por último, mencionar essa questão central também, que é a questão que eu acho que me parece estar mais adiantada, do credenciamento do Hospital Universitário Pedro Ernesto como centro de referência de doenças raras. Assim, seria o primeiro no Rio de Janeiro para atendimento geral, já que a gente tem o Instituto Fernandes Figueira, mas o Fernandes Figueira é focado no público materno e infantil. Então, eu queria até me colocar à disposição, Marta, saindo dessa audiência, eu vou telefonar para o reitor da UERJ, né, para ver se as nossas comissões em conjunto de saúde, de ciência e tecnologia, o que nós podemos fazer para acelerar esse processo. Não há que se falar... Não há que se falar em aumento de despesas de custeio, porque, na verdade, uma vez credenciado como centro de referência, esses hospitais, esses serviços passam a ter acesso a recursos do Fundo de Ações Estratégicas e Compensação, do FAEC, que, consequentemente, aporta recursos adicionais a essas unidades. Então, me parece realmente estratégico que a gente possa garantir... Claro que os outros hospitais universitários, aqui já foram mencionados, mas... Salvo engano, a situação do Pedro Ernesto é que está mais avançada para se configurar e se consolidar como centro de referência. Então, também queria colocar a nossa Comissão de Ciência e Tecnologia, que lida diretamente com as universidades, à disposição ao lado da Comissão de Saúde, e dizer que é emblemático que façamos esse debate hoje, neste dia em que se celebra a consciência e a atenção aos pacientes de lúpus. Daqui a pouco eu vou participar de um ato sobre isso, perto do Museu de Arte Contemporânea de Niterói, de maneira que coloque o nosso mandato e as nossas comissões aqui na LERJ à disposição de especialistas, de pacientes, para enfrentar essas síndromes que são muito raras, muito complexas e causam transtornos, muitas vezes irreversíveis, aos seus pacientes e respectivas famílias. Obrigado. Eu quero passar a palavra à Maria Clara pedindo desculpas, mas nós teríamos que ter encerrado às 16 horas, então... Passa a palavra em seguida à deputada Rosane Félix. Maria Clara, por favor. Boa tarde, me ouvem agora? Muito bem, querida. Ah, desculpa. Eu agradeço o convite, vou tentar ser bem breve. Então, saúdo a todos, aos parceiros de luta, aos parlamentares, aos gestores aqui presentes. E eu gostaria de dizer que para construirmos uma política pública forte, nós precisamos desconstruir alguns conceitos que envolvem doenças raras. A primeira questão é que doença rara é rara. São de 6 a 8 mil doenças raras. E nós sabemos que pelo número de pessoas com doenças raras no Brasil, em torno de 13 milhões, é um número relativamente considerável, e nós precisamos entender que essas pessoas, elas são cidadãs como todas as demais, né? Nós sabemos que lidamos com recursos da saúde curtos, né? Poucos recursos, mas não há cidadão que tenha mais direito que outros. O outro conceito que a gente precisa desconstruir é que doente raro é caro, né? A começar pelo diagnóstico. Nem todo doente raro precisa de diagnóstico genético. O diagnóstico genético, muitas vezes, é só um complemento
do que a um diagnóstico clínico, e exames, às vezes, relativamente baratos, conseguem fechar o diagnóstico, como é o caso da distrofia muscular de Duchenne. Os sinais e sintomas são muito claros. As doenças neuromusculares se caracterizam por uma hipotonia, uma fraqueza muscular crescente, um atraso de desenvolvimento motor. Você faz um exame simples chamado CTK e você já tem um indício de que há ali uma doença neuromuscular. Depois, um NRPA, que é um exame genético não tão caro. E existem pouquíssimas doenças raras que demandam medicamentos de alto custo, né? Uma porcentagem muito pequena. Algumas doenças raras só necessitam de fórmula, como é o caso dos eosinatos de metabolismo, que são relativamente baratos. Então, assim, a gente precisa desmistificar esses conceitos para que a gente possa investir em algo que a gente não tem tradição no nosso país, infelizmente, que é a medicina preventiva. Quando você trata, você descobre uma doença precocemente, você entra com as intervenções necessárias, você acaba fazendo com que esse paciente tenha menor intercorrência, tenha uma vida produtiva maior, possa ser um cidadão ativo, desonerando até mesmo o INSS. Então, eu acho que nossos gestores precisam pensar que cuidar de doente raro o mais precocemente possível é economizar. Porque quando essa doença ela atinge uma situação de gravidade, ela só vai onerar o poder público, o erário público. Então, assim, eu quero fechar minha fala dizendo que agradecer à deputada Rosane Félix, que, através da assessoria dela, nós tivemos a oportunidade de construir, junto com o Comitê de Doenças Raras, um texto substitutivo de dois projetos de lei que envolviam as doenças raras. Esse projeto está pronto para ser colocado em votação, né? Está na mão da assessoria da deputada Rosane Félix. E dizer também que no Conselho Municipal de Saúde nós temos uma comissão de doenças raras onde estamos buscando investir em políticas públicas para esses pacientes. Obrigada pela oportunidade, me coloco à disposição para ajudar no que for necessário. Obrigada, Maria Clara. Deputada Rosane Félix, para suas considerações finais. Querida deputada Marta Rocha, gostaria de agradecê-la mais uma vez por abrir esse espaço. Gostaria também de agradecer a todos que participaram desta tão proveitosa audiência pública. Realmente foram momentos proveitosos. E a nossa intenção, como já falamos lá atrás, né, levar realmente dignidade tanto aos portadores quanto aos familiares, né, suporte às famílias. Gostaria também de agradecer ao deputado, ao secretário, nosso querido deputado Bruno Dauaire, né, também agradecer à Secretaria de Desenvolvimento Social, o meu amigo, companheiro também, Daniel Librelon, que estamos juntos nesta luta, e também agradecer a ministra Damares, né, parabenizar o Ministério da Mulher, da Família, dos Direitos Humanos, e também a primeira-dama, Michelle Bolsonaro, pela preocupação e pelo engajamento também delas com essa pauta tão importante. Deus nos abençoe e vamos seguir, né, levando aí, tentando levar da melhor forma aí a dignidade para os nossos queridos portadores e seus familiares. Muito obrigada, deputada. Eu quero mais uma vez agradecer a presença de todas e todos, quero fazer um cumprimento especial às representações que vieram aqui trazer não só sua declaração ou seu depoimento, mas do que tudo trazer luz para esse debate sobre as doenças raras, né? Acho, deputada Rosane Félix, que saímos daqui com várias atribuições a serem continuadas a partir dessa reunião, que nos permite dizer que essa foi uma reunião extremamente, uma audiência extremamente produtiva. Dizer para a doutora Fernanda Fiago que vamos manter contato, que olhe para a Comissão de Saúde como um órgão articulador para buscar fora da Secretaria de Saúde, seja no âmbito do Estado ou no âmbito do governo federal. Esse é um tema suprapartidário, esse é um tema que a sua relevância nos obriga, né,
a ter um comportamento cidadão aqui. O que nós estamos tratando aqui é de vida, de saúde das pessoas, então não importa a nossa matiz ideológica, o importante é que a gente seja um canal de articulação para o enfrentamento desses problemas. Agradecer aqui ao Ministério da Saúde na figura do Dr. Luiz Fernando, que leve nosso abraço ao Dr. Jorge da Silva de Velho, que é o superintendente do Rio, do Ministério da Saúde, pedir ao Dr. Luiz Fernando que seja um embaixador do Rio de Janeiro nas demandas trazidas aí pela Secretaria de Saúde, pelos hospitais universitários, dizer que vamos manter um acompanhamento, deputada Rosane Félix, e mesmo a senhora não tendo assento na comissão, mas estará à frente da frente parlamentar, vamos ter aí uma ações de acompanhamento junto à Secretaria de Desenvolvimento Social, né, para que já quer estabelecer uma porta de entrada, uma coordenadoria, um comitê, e vamos trabalhar, pedir à Ângela que nos acione por zap para que a gente possa estar discutindo de uma forma mais profunda essa questão da vacinação. A doutora Fernanda deu os esclarecimentos, mas acho que a gente pode estar contribuindo. E agradecer também muito a presença do Conselho Estadual de Secretários Municipais, doutora Maria Augusta. Doutor Rodrigo sempre está conosco e será importante, no segundo momento, o Conselho estar com a Comissão de Saúde nessa articulação com a Secretaria de Desenvolvimento Social para olhar, né, para levar esse olhar sobre a interiorização, né, desses equipamentos da rede de saúde para atendimento das doenças raras. Obrigada mais uma vez, deputada Rosane Félix, por nos instigar a esta audiência, nos levar a essa reflexão. Eu quero agradecer a presença de todas e todos e vou declarar encerrada a presente audiência pública. Obrigada à TV Alerj, que nos acompanhou, e a todos que nos acompanham pelas mídias sociais e pela TV Alerj. Uma boa tarde a todos e todas. Declaro encerrada a presente audiência. Muito obrigada.